Oi, Dora. Eu ia me servir de um drink, você aceita? Não. Que é, Letícia? Você parece alterada? É mesmo? Não, nada. Eu não tenho nada, absolutamente nada, não. Ah, meu drink, vou subir. Dora, você chegou a falar com Danilo sobre aquele assunto desagradável do Noronha? Não. Eu não achei necessário a princípio. Mas pensando bem, talvez seja melhor antes que alguém lhe conte. É, talvez, mas... Pois eu pensando bem, acho melhor você não contar nada, não. Sabe, o Noronha, de certa maneira, é nosso contraparente. Ele é pai de Olegário, né? E tem um amigo nosso. Danilo adora você, então... Ele não vai gostar dessa história nem um pouco. É capaz de brigar com o Noronha. Não vamos criar atritos, Dora, por favor. É claro que eu sei muito bem que o casamento de vocês... Logo, logo, ele vai se desmanchar, se desfazer, mas enquanto isso não acontece, Dora. Vamos nos manter unidos, esses pequenos segredos, às vezes, é que unem bem uma família. Por favor, é um conselho que eu te dou.